Tem mais alguém? Meu Deus, acabou de cair um carro aqui, ó. Oh, meu Jesus, acabou de cair um carro aqui no Britânia, ó. Sorte que os policiais acabou de vir ajudar. Socorreram aqui. Aqui no Britânia, fizeram um serviço aqui, ó. Não puseram guarda-reio, não puseram nada. Tá um perigo lascado aqui no Britânia.